Opa, e aí galera do YouTube, beleza? Aqui é o Gauss com mais um vídeo sobre Death Rise 2 no canal. Continuando o projeto da morte da Kate, a vida do Chuck. Veremos quais missões teremos para fazer hoje. Ou vai ser só diversão total mesmo? Atacante 1. Nossa. Estamos cercados aqui pelos velhos e bons zumbizinhos aqui. Vou procurar um lugar seguro aqui para poder analisar as missões aqui. Apertar o T aqui, tá aposta. Truque mais perigoso do mundo, eu já falei. Cante uma música, putz, só tem missão chata, caramba. Queria achar um lenço pra pôr na boca dele aqui, pra ficar um cowboyzinho melhor. Ah, foda-se, vamos passar pelos zumbis aqui. Vamos dar um rolê, vamos lá no. Eu acho que é no Atlântida que tem, ou é não? Pra cá que tá o Atlântida? Caralho, eu nem lembro pra que lado tá o Atlântico, já tô tão perdido aqui. Ah, tá ali. Achei, vamos ali pra parte de cima ali do Atlântico. Pra cima, pelo menos vindo pra cá, ainda consigo pegar uma grana ainda. Oh, magia. Isso porque eu nem tava me referindo em passar pra catar dinheiro no chão. Nossa, a voadora dele fez o zumbi voar muito longe, hein? Opa! Cadê? Ah, tá, já vi onde tá. Caraca, mano! Mira! Só pega a garra de volta, é isso aí. Pegamos dinheiro. Caixão de tem lá em cima. Eu tenho alguma loja ali no andar de cima. Lencinho da hora pra colocar nele. Até aparecer uma missão nova. Vamos recolher uma grana aqui. Beleza, eu já achei a máquina que tem um dinheiro. Aqui. Ah, o cara tem problema, né? O cara conseguiu com um monte de coisa para ele mirar. Volta para pegar a garra, né, meu filho? Cadê a garra? Oh, caraca, mano. Não lembro de deixar minha garra, porra. Ah, lembrei, eu já achei aqui. Opa. Opa, olha. Vamos subir. Ô, oh, caspita. Isso arranca a cabeça do maluco com um golpe de judô e vamos procurar a máscara. Uma máscara, é um lenço, né? Que não tem nada a ver a gente pegar um óculos, né? Ô, oh, chupeteira dos infernos. Vamos subir a rolante aqui. É legal, a gente sobe pela escada que tá descendo. Que comédia, a missão expirou, beleza. Ah, beleza, isso aqui tem o quê? Comida? Beleza, vamos procurar alguma coisa pra gente comer aqui pra recuperar o HP. Vamos comer um melãozinho.
Beleza, melão tá da hora. Putz, não é pra pegar mais melão, é pra pegar garra isso. Tem champanhe na maçã. Ketchup, não. Nada disso. Tem aqui, ó, tá pra fazer espadinha Star Wars, não quero. Tem uns outros itens aí que uma hora eu vou ficar sair recolhendo só pra fazer as cartas combos aí. Que é loja de disco, não? Loja de bebidas. Loja de. Olha, ele ainda tá aqui, é o lança-chamas, que louco. Quem que é churrasco? Ah, motosserra, velho. Tem um item que você faz com ela. Você faz remo, com cano e o remo. Né? Opa! Caralho, véio, que bosta, hein? Esse cara tá atendendo a gente? Deixa eu só pra os ombros. Ah, é aqui, ó, motosserra com remo. É isso, não? Sei lá, uma garrinha aqui, a gente paga 35. Ah, deixa eu procurar. Sai correndo pra procurar o que eu quero aqui. Ah, tá, aqui ó, tem um remo, tem um. Peixe-espada, vamos usar o peixe-espada no zumbi, velho. Só pra zoar. Eu tive uma ideia. Oh, caraca, não é pra você subir aqui, não é pra você sair rolando. Não. É pra você cair pro outro lado, né, meu filho? Opa! Eu acho que é o final do jogo, gente. Just three. You're gonna pay for what you've done. God.
É, esse é o final do jogo, quando você não completa os casos. Ou a filha dele morre, ele não tem motivo para fazer os casos, né? Eu acho que é tudo igual. O exército chega na cidade, a fumaça verde. Ele tá explicando o que aconteceu aí no cutscene aí. O Dan é que o sobrenome dele, né? O surto é o sobrenome dele. Ele é o culpado por tudo. É, realmente é o final. Então assim que acabar os créditos eu encerro o vídeo. Aí o próximo eu vou ver o que que acontece se você salvar a vida dele, a vida da filha dele e não resolver os casos. Aí a gente vai pro final completo lá e ver o que que tem de mais ali. Vamos escutar esse som que é muito bom. In my head, I want one of them dead, so I can focus on remembering the words you said. Foundations trembling, these voices deafening. Feels like I'm running out of time. I need to help. Yeah.
Então, galera, agora que o som acabou, né? Vamos dar as palavras finais aí. Então, o próximo vídeo eu vou tentar, se caso não mudar nada, se caso acontecer alguma coisa de estímulo do tinha que ser ruim, tá? Eu prometo que vai ser mais curto, é só para ver mesmo se muda alguma coisa disso. Se mudar, eu vou até o final, até ver o que que acontece. Caso contrário, aí a gente começa o projeto para o final completo, com a última batalha do Chuck, né? Seria muito bom se esses Zombrax que a gente ganhou tivesse com a gente, já que, né, ajuda pra caramba. Mas veremos, ok? Então, por favor, quem não é inscrito, se inscreva no canal, isso para ajudar, dar aquela força. Divulguem os vídeos do canal, compartilhem, divulguem os vídeos do canal também, isso é muito importante. Qualquer dúvida e sugestão sobre jogos, fica à vontade para postar nos comentários, ok? E agradeço a todos pela colaboração. Muito obrigado por tudo. Ótima semana a todos e tchau!